Foi feito um projeto arquitetônico antes para iniciar aqui? Então, na verdade, a proposta é um trabalho com a comunidade, onde a comunidade fez uma proposta inicial das demandas e também fez um traço, né? Está num papel ali, que depois a gente pode mostrar para vocês. É, em cima dessa ideia deles, que é um traço bem básico, aí está a Simone, que é arquiteta do ICU, e eu, que vim aqui só para atrapalhar um pouco. Nós dois estamos tentando, tem aluna também da arquitetura, está tentando ajustar isso para não ter nenhum desrespeito legal, para ter uma condição básica assim, de existência. Mas a ideia mesmo, na verdade, não é nossa. É da... Então, tem pessoal de fora aqui no Oásis de Londrina? Tem, lógico. Tem o pessoal de Floripa que chegou ontem, está aí com a gente desde ontem à noite, discutindo aí, vendo o que a gente vai fazer. O pessoal do Rio de Janeiro, o pessoal de São Paulo, agora está toda reunida aí, começando a obra agora. Traz aí de Florianópolis para ajudar aqui a comunidade em Londrina. Olha, acho que primeiro momento as amizades que a gente fez no primeiro Oásis que eu participei em Santa Catarina. Segundo momento, porque acho que todo mundo tem que ter a chance de poder participar do Oásis. Tem gente fazendo banco, tem gente fazendo as mesas, todo mundo adiantando tudo. Por que que eu vim? Porque eu sou apaixonado pelo Oásis. Eu acho que eu vou continuar sempre sendo apaixonado. Então, Valquíria, para chegar hoje aqui, qual que foi o planejamento? Então, a gente primeiro veio conhecer a comunidade, ver como é que eles eram, ver quais as instituições que tinham aqui, como é que as pessoas viviam. Aí, a partir disso, a gente traçou a metodologia como ela ia acontecendo, a parte do olhar, do afeto, do sonho e da construção coletiva. Então, no olhar, a gente conheceu mais de perto a comunidade, viu as coisas boas que ela tem, teve um olhar apreciativo nela. No afeto, a gente conversou com as pessoas da comunidade, bateu de casa em casa, explicou o que era o Oásis, por que a gente estava aqui querendo passar essa cultura de empoderamento para a comunidade. E no sonho, as pessoas se juntaram lá no barracão do Nes, desenharam, fizeram os desenhos do sonho, que hoje está começando a se concretizar, que é fazer a quadra de futebol para os meninos jogarem, a área de recreação, onde vai ter balanço, escorregador, amarelinha de pneu e uma parte mais arborizada para as pessoas conversarem e ficarem ali. Agora a gente está indo mão na massa para realizar todo o sonho e a metodologia do Oásis está acontecendo de uma forma espetacular. Eu estou muito feliz porque eles trouxeram um estímulo grande para nós do Nes e também para a comunidade, né, na construção de um sonho que eles gostariam de realizar. E a gente estava um pouquinho desanimado. Aí eles vieram com toda essa energia, né? Essas parcerias que nós fizemos foi assim muito boa mesmo, para a gente poder atingir esse objetivo. Prensa londrinense está dando uma cobertura muito boa. E o interessante é que, não por ser um projeto, uma iniciativa de estudantes, nós estamos divulgando o nome das empresas, nós estamos com um contato bem assim, bem tranquilo com a imprensa. Na agência da UEL está o nome de todas as empresas que estão ajudando. Na empresa, por exemplo, da Tarobá, a gente falou tanto o nome do Mufato, que é parceiro, como do Almeida Mercados, que também é parceiro. Então a imprensa londrinense, na minha avaliação, está de parabéns, porque ela está tratando isso realmente como um projeto social. E eles estão dando uma cobertura, exceto a imprensa escrita, que não tem dado nenhuma atenção, as outras imprensas, rádio bastante e televisão também. A gente está trabalhando com isso, okay. E estamos captando E qual a importância da imprensa divulgar, você acha? Porque o trabalho vai ser realizado de qualquer maneira, mas qual que é o papel da imprensa em ajudar o projeto? Uma coisa é eu chegar numa empresa para pedir doação e ele nunca ter ouvido falar do projeto. Outra coisa é eu chegar e ele já viu falar no rádio, já viu falar na televisão, já viu uma nota no jornal. Então isso é muito importante. Faz parte do processo de ativação das redes, uma sensibilização prévia, que essa sensibilização é feita pelas empresas. Agora eu quero trabalhar. E aí vai colocar um chanfrado aqui no meio para fazer esse movimento, né? E precisa comprar a roela, que eu não sei como é que chama aqui. Ficava desse tamanho. O que te inspirou a fazer essa doação? O que você... Rapaz, eu acho que eu tenho uma filha pequena também, se ela não tivesse essa oportunidade, eu ficaria feliz, né? De vê-la. Uhum. Também tendo essa oportunidade de
poder brincar, né? Certo. Coisa que muita gente não tem, né? Uhum. Então eu posso dar pra minha filha, eu também quero ver nos outros também, né? Legal. Então, Ione, você do Nes tá aqui há muitos anos, né? Muitos, muitos anos. Como você vê esse... 10 anos. Como você vê esse momento hoje, depois de 10 anos? Nossa, eu tô muito feliz, né? Porque aqui era no meio de nada, né? Barracos, e agora a gente vê um bairro, rua asfaltada, o pessoal tem CEP, tem documentação. E agora eles estão ganhando um lugar de lazer. Então o pessoal do Oasis está sendo locado aqui nas nossas instalações e nós estamos fazendo, preparando a refeição para eles. Então eles vão descer, eles dormem aqui, tomam o café da manhã aqui, almoçam e jantam aqui. Bom, nós estamos trabalhando no antigo QG, agora a gente está buscando uma nova denominação. Talvez por ideias de amigos nossos, CT, uma central de trabalho. E a gente está tentando buscar recursos, conversar com os externos, empresas. Com estabelecimentos comerciais. Para que eles nos auxiliem nos materiais necessários para a construção. O que você achou dessa ideia aqui da comunidade de fazer o campo? Achei legal. Tá animada? É. Ai, dei ideia. Está com vontade de ajudar? É, esse bairro é um dos 6 bairros pertencentes ao projeto de desenvolvimento das cidades do estado do Paraná. Em Londrina nós temos outros 5 bairros. E o Jardim Felicidade foi escolhido em parceria com o Oasis, o Nes e o Nós Podemos Paraná para ser contemplado com essa ação, desse mutirão, com a mobilização da comunidade. E hoje nós estamos aqui realizando esse projeto e espero dar esse presente, né? Esperamos dar esse presente para a comunidade do Jardim Felicidade e que a partir disso eles realmente se sintam sensibilizados de que o poder está na mão de cada um. Não precisa apontar para o outro para que as coisas aconteçam. E sim, cada um arregaçando as mangas, as coisas acontecem. Então, estamos aqui no projeto, no Movimento Oasis, né? É uma parceria com o movimento Nós Podemos Paraná, que aprova e participa desse tipo de ação, com a Rede de Participação Política e com o Nes, com o Núcleo Esperança, aqui no Jardim Felicidade. Nós vimos devagarzinho as pessoas chegando, cada um ajudando da melhor forma possível. Entendemos que esse trabalho, que esse tipo de ação colabora com os Objetivos de Desenvolvimento do Milênio da ONU. Os Objetivos de Desenvolvimento do Milênio da ONU não poderão ser alcançados se as pessoas individualmente, em associações, não colocarem a mão na massa, enfim, não se comprometerem com esses objetivos. Não podemos esperar só dos governos, das grandes corporações, as ações, mas de todas as pessoas. E esse é um exemplo bem concreto de como as pessoas podem colaborar para a sua melhoria de vida, da sua melhoria de qualidade de vida. É isso aí, gente. Vamos lá! Vamos lá, irmão! Nossa, mano,